filiado do PSDB. O Alckmin, que é vice do Lula hoje, era do PSDB e foi pro PSB. Exato. Tiraram uma letrinha só. Você conheceu o Alckmin? Sim. O que você tem a nos dizer sobre o Alckmin que você conhece agora no PSB e como vice-presidente do Brasil? Olha. Assim, olha, o perfil do Alckmin é assim e tal. É que vocês são do mesmo partido, você conhece ele com autoridade, né, digamos assim. Uma leitura. Acho que o Geraldo Alckmin, ele sempre foi um homem leal. Leal. Ele foi vice do Mário Covas, assumiu quando da infelicidade da morte do Covas. Geraldo Alckmin foi governador do estado de São Paulo por 4 oportunidades. Você pode fazer qualquer reparo. 4 vezes? 4 vezes. Ele assumiu na vacância do Mário Covas, uma. Foi reeleito, duas. Passou um tempo fora, foi candidato a presidente da República contra Lula. Foi. Perdeu a eleição do segundo turno. Uhum. Depois voltou a ser governador. Ganhou a eleição de governador em São Paulo. Terceira. E foi reeleito governador 4. Foi 4 vezes governador de São Paulo. Então... O PSDB tem uma hegemonia muito grande aí, né? Perdeu agora a Tarcísio Freitas, que é um belíssimo quadro também, né? Você pode fazer reparo em relação à lealdade à figura do João Dória. Porque o Dória foi candidato a governador, né, passou para o segundo turno, o padrinho dele, Geraldo Alckmin, não passou na eleição presidencial. Ele esperou nem a contagem dos votos, já criou a figura do Bolsodória. O que pareceu que ele já estava com Bolsonaro no primeiro turno. Então as pessoas fazem esse reparo ao Dória, mas ao Geraldo Alckmin não. É, o Dória tem essa imagem, que ele era prefeito, e foi prefeito de São Paulo, prefeito não foi? De São Paulo. E já falou, não vou vir, então de repente atropelou as coisas e foi. Mas enfim, então o Alckmin é um homem leal, é um homem com uma baita experiência administrativa, o cara ser governador de São Paulo 4 vezes. Ele fez um comentário agora sobre a questão administrativa, né? Que foi repassada. Então olha só, leal, experiência administrativa e um cara equilibrado, um cara moderado. Eu acho que o Lula, quando escolheu o Alckmin para ser vice, ele aponta para um mandato seu que não vai ser um mandato na extrema esquerda. Ele bota o Alckmin do lado dele, apontando que vai fazer um governo, né, de centro para a esquerda. Né? O espectro dele é mais esquerdo, o Geraldo é mais do centro. Então, ele aponta para uma relação melhor. Quando ele constitui na equipe de transição 4 economistas, 2 ligados ao PT, e 2 ligados ao ex-PSDB, o PSDB é um partido, hoje virou um partido nanico, né? Mas, enfim, eu vou te perguntar sobre isso. Mas, enfim, e 2 economistas que ajudaram a criar o Plano Real, ele faz uma releitura. O PT votou contra o Plano Real. Então, quando ele faz esse gesto, ele faz um revisionismo histórico, apontando que quer fazer um governo mais abrangente. Né? O Lula, ele falou, com o Geraldo Alckmin, eu consigo dormir. Eu consigo dormir. Ele quis dizer o seguinte, que eu não com é igual... Temer. Não. Com o Michel Temer, não. Com o Michel Temer, não. Ele demonstra, ele tem na fala dele 2 coisas sobre o Geraldo Alckmin. Que vai ser um governo, que não vai ser um governo de um homem só. Eu votei no Alckmin para presidente na eleição anterior, né? Uhum. Não foi nem para o segundo turno, né? Estava com ele no PSDB, enfim. E ele fala que com o Geraldo Alckmin, ele tem certeza que pode deitar e dormir. É. Ele fala isso sobre o Geraldo Alckmin, eu acho importante. Eu conversei muito com o Geraldo Alckmin, eu estava no PSDB, ele estava também, e ele estava no governo de São Paulo. Ele me recebeu lá uma ocasião, e assim, muita experiência, muitas coisas que ele passou, né? Até mesmo eu assim, deixei de ser deputado federal para vir ser candidato a prefeito. Uhum. Uma frase naquela época que Alckmin me falou, que terminou pesando muito para mim, é o seguinte: na política, não se faz o que quer. Na política, cumpre-se o dever. Então, naquele momento, eu entendi que era meu dever ter sido candidato a prefeito de Vila Velha, como fui. De fato, fui eleito prefeito de Vila Velha em 2016. Mas aquela passagem está muito assim, viva na minha lembrança, essa frase que Geraldo Alckmin me falou. Vou pedir até para você repetir essa frase. Essa frase que ele disse: na política não se faz o que quer. Na política cumpre-se o dever. Então, podia não ter sido da minha vontade ter sido candidato a prefeito, mas como era meu dever, minha obrigação, eu fui candidato e ganhei a eleição. Fui prefeito de Vila Velha. E deixa eu te perguntar uma coisa. Nós estamos pegando esse cenário nacional, né, da política nacional e tal. Não podemos perder a oportunidade de
de estar conversando esse assunto com o Max Filho, que é afiliado ao PSDB, que, foi um dos, que é um grande partido, mas foi um dos grandes partidos que conduziu o país durante 4 anos, está no cenário nacional e tem um diálogo muito próximo com Fernando Henrique Cardoso, Geraldo Alckmin. Então, assim, tem muito a contribuir para a gente aqui no podcast, para você em casa, em termos de conhecimentos gerais sobre política nacional, porque costumo falar sempre, eu acho que é a segunda ou terceira vez que eu falo aqui no podcast, e todo brasileiro se envolvesse com política, conhecesse política e se informasse de política igual se informa sobre futebol, aí seria outro.